Meus amigos, vocês não vão acreditar. É o seguinte, aqui no Minecraft, na addon do Cartoon Cat, mano, o Cartoon Cat foi atualizado. E hoje, galera, teremos o Cartoon Cat mutante, velho. Meu Deus do céu, que é um novo Cartoon Cat, eu tô... Meu Deus do céu, eu tô com muito medo. Então, pra isso, pra gente se proteger, a gente vai precisar subir na torre com uma casa em cima no céu, né? Uma casa no céu pra gente se proteger desses Cartoon Cats. Então, já de início, como vocês já sabem, vocês têm que pegar madeira. Na verdade, a gente tem que pegar madeira pra gente fazer escada pra subir nessa casa do céu, entendeu? Ô, gente, deixa eu só perguntar uma coisa pra vocês. Vocês já viram esse novo Cartoon Cat? Ô, misericórdia, você pode deixar minha árvore aqui em paz? Já viram esse novo Cartoon Cat? Não, agora é minha. Então, eu nunca vi. Ixi. Quer saber que é o novo Cartoon Cat? Ixi, vocês estão lascados. O que, ele dá medo? Então, hein? Mano, ele só queria braços a mais, sabe? Ele só dá um pulão, só voa de leves, só isso. Ah, só isso, tá bom, só, beleza. Nossa. Só isso, galera, bem. Mais o quê? Fraquinho, fraquinho. Mais alguma coisa? Não, só isso, só isso. Ele atira raio laser também com os olhos? Mas quem tá soltando uns bagulho assim, tipo efeito sonoro, é o Siren Head. O novo Siren Head também. Gente, já vou aproveitar essa deixa aqui de Siren Head. Quero perguntar pra vocês se vocês querem que a gente faça um Casa no Céu versus o novo Siren Head, né? Então, comenta um aí embaixo. E eu também quero pedir pra vocês se inscreverem lá no meu canal secundário, onde eu estou postando react de anime, né? Onde vocês pedem muito. E lá eu vou começar a postar reagindo a coisas sobrenaturais, tipo coisas do Siren Head e Cartoon Cat. Então, vai lá e assiste, que isso é muito, mas muito importante, tá bom? Gente, vamos logo lá pra casa do céu, porque já já esses bichos vão começar a aparecer, entendeu? Ou eles vão aparecer normalmente, ou eles vão aparecer quando eu abrir o baú lá em cima da torre, né? Na casa, né? Então, assim, eu não vou abrir. Olha, até a gente estiver lá em cima, fechou? Beleza. E ele quer ir pra casa. Eu achei uma vila aqui, gente. Eu vou pegar o vila, da vila. Que vila? Vem logo pra torre. A gente não tem tempo de ir pra vila, não. Ai, tem tá tempo, boa. Não. Você quer morrer logo? Tá, avisa, né? Avisa. Gabriel, você pegou quantas madeiras aí, meu filho? Eu peguei 8. 8. Só isso? Misericórdia, peguei muito mais que isso. Trabalhar, meu filho. E Gabriel tá com animação terrível, né, Gabriel? O que que aconteceu com você, meu querido? Você tá triste? A namorada te deixou, não foi, Gabriel? É verdade, é isso. Que namorada? Oxi! É, gente, o Gabriel tava namorando, né? Você não sabe. Por isso que ele tá triste aí hoje. Ele teve que raspar o cabelo. Olha lá. O Gabriel teve que raspar o cabelo, ficou triste. Ele tá triste aí, galera, ó. Por isso você tá vendo o Gabriel não tá animado como todos os vídeos, né? É normal, né, gente? Para de bater enquanto eu tô craftando. Madeira aí, ó. Ai, que ódio. Odeio quando eu tô craftando alguma coisa, um bicho vem e me bate, mano. Eu vou quebrar a caixa. Nossa, mano. Para, eu tô construindo aqui. Vai quebrar por quê? Maluquice. Eu vou matar o Gabriel, Johnny. Ai, eu agradeço se você fizesse esse favor pra mim, velho. Sinceramente. Ai. Não, é meme. É meme. Pronto, fiz aqui arriscar. Gente, vou pedir pra vocês ficarem aqui embaixo vigiando pra ver se vai vir ou não o Cartoon Cat novo, tá bom? E eu vou precisar também que vocês peguem esse equipamento secundário, né? Porque a gente não sabe o que tem aqui em cima da torre, né? A gente não sabe se tem equipamento, a gente não sabe se tem outras coisas. Então, eu preciso que vocês peguem madeira e fiquem vigiando, tá bom? Eu não vou abrir o baú. Caso apareça algum, vocês sobem, tá bom? Sobem aqui na torre pra gente se preparar. Mano, né? Você não falou que ele voa? De que quando ele tá subindo em cima? A casa do céu. Provavelmente ela vai proteger a gente. Ó, tem uma vila ali, eu tô conseguindo ver tudo, gente. Olha, gente, tem armadura de netherite. Dá pra ver tudo aí de cima mesmo? Dá pra ver tudo aqui de cima, meu filho. Calma aí que eu tô pegando minhas armaduras de netherite aqui. Ah, saquei, saquei. Calma, aqui. Ele pegou tudo. Gente, eu abri o baú. Mano. Na hora que eu abri o baú. Apareceu! Eu ouvi o Cartoon Cat, mano. Na hora que eu abri o baú, eu ouvi o Cartoon Cat, mano. Nossa, tem muito aqui embaixo, Júlio, essa porra. Mano, apareceu tanto assim de uma vez só. Não é impossível, gente. Eu nem fiz nada. Abri o baú agora, gente. Tá aparecendo. Tá aparecendo. Eu não consigo ver. Ó. Eu não consigo ver. Tá aqui embaixo, tá aparecendo de pouquinho em pouquinho, ó. Eu tô ouvindo, mas eu não tô vendo. Meu Deus, eu caí. Acho que é por causa da render. Ai, os braços dele! Os braços! Sai, morri. Gente, o que vocês estão... Gabriel morreu. Gente, lagou o mapa. Gente, o que vocês fizeram? Gente. Gente, vocês têm certeza que pareceu... Gente. Eu já tô ouvindo. Não, parou de lagar. Gente, pra mim não tem Cartoon Cat aqui. Alô? Gente, tem Cartoon Cat aqui embaixo, Johnny. Me matou. Aqui, ó. Eu não vi sem mais não, mas... Meu Deus! Cadê? Mano, eu só sei que tá muito lagado. Aqui na frente, aqui, ó. Cadê? Tem dois ali. Aqui, olha ali, ó. Então, eles estão... Eles estão vindo pra
Cal. Meu Deus, gente, eu vou subir lá na torre e vou dar um corte, velho. Meu Deus do céu, não tá dando. Aqui em cima, tá muito lagado aqui embaixo, gente. Meu Deus do céu. Ó, vou subir lá na torre e vou ver se melhora essa situação, gente. Tá muito lagado, ó. Tô comendo e não tá resolvendo. Meu Deus, gente, não resolveu. Não resolveu, mas lá embaixo tá cheio de Cartoon Cat. Vou descer lá pra vocês verem. Ó aqui, olha cá. Olha cá. O Johnny é louco, velho. Mano, desce, galera. Ele foi mesmo. Mano, olha aqui, galera, quanto tem. Olha, eu tô cego. Eu tô vendo. Nossa, tô cego. Ele já é cego? Deixa cego. Nossa, eles deixam cego. Nossa, morri. Morri aí pra vocês? Tô com meio coração. Oxe, quanto braço, gente. É do novo Cartucat. Morri. É do novo Cartucat, gente. Morreu. Isso. Mano, olha isso, galera. É tanto Cartoon Cat, gente, que laga, velho. O mapa laga, mano. Olha o tanto que tem ali. Antes da gente voltar, tinha um Lightning Red, porque tinha ficado à noite. E eles mataram o Lightning Red, galera. Eles mataram o Lightning Red, velho. Olha o Cartoon Cat. Meu Deus, tá muito lag, gente. Meu Deus do céu. Eu acho que poção de força nem adianta. Tem muito lá embaixo. Tem muito. Meu Deus, olha esse juntando ali, velho. Tá lutando contra um aqui, gente. Olha isso, esse aqui tá muito grande. Você vai tentar lutar contra um? Foi, tô batendo um aqui pra ver o que acontece. Mano, esse aqui tá com a cabeça virada, mano. Que peixe é isso? Duas cabeças. Mano, o que é isso, gente? Eu vou matar você. Ai, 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 ai. Mano. Fenex morreu. Mano, eu nem cheguei perto. Ai. Mano, tô com cegueira. Nem tem como escapar daqui. Mano, não, a gente tá cercado aqui. É como se eu não conseguisse comer massa dourada nem nada. Eu tô aqui no meio do. Ai, aqui! Como assim? O que foi que teve? Eles, mano, Johnny, o braço tá vindo aqui em cima. Tá subindo aí? Um braço subiu aqui em cima. Mano! O braço subiu na torre. Gente, me puxa aí pra vocês, me puxa aí pra vocês. Rápido. Deixa eu puxar. Ai, calma aí. Rápido, tô sério. Ai, tem puxa, um cartucho. Puxa ele. Calma. Mano do céu, o Fenex morreu. Morri. Morreu, galera. Ah, eu puxei isso aí, Johnny. Ah, não! Ai, meu Deus, quase eu caí. Mano, por que a maçã dourada não tá indo, gente? Me explique. A mão chegou aqui em cima mesmo? É porque tá lagado no mapa. A mão chegou aqui! Chegou aqui, ó. Bem aqui, ó. Fez... Batendo assim, ó. Você viu? Ah, quem que bateu? A mão! A mão! Oi, que estranho. Mano do céu. Deixa eu dar um show point aqui. Vou pular lá, galera. Olha. Tô louco, olha, tô louco. Subindo. Olha. Vai lá também. Tô. Também fui. Tom. Fui. Também fui. Sabe qual é o milagre? Eles não destruíram minha armadura. Todo mundo. Eu falei, morri. Sabe qual é o milagre? Morri. Eles não destruíram minha armadura. Destruíram agora, na hora que eu pulei. Destruíram um segundo depois. Foi, exato. Meu Deus, galera. Esse é o novo Siren Head, velho. Olha, invadiu tudo, mano. Siren Head, Cartoon Cat. Cartoon Cat, é. Olha, ele tá escalando! Eles escalam, gente! Tem um escalando aí! Ele tá escalando! Tem um escalando! Vai embora daqui, mano. Cadê? A torre não é mais segura. Tem um subindo! Tem um subindo! A torre não é mais segura, gente. Aqui, Gabriel, ele tá aqui, ó. Vem cá, segue nós. Segue. Gente, eu nem tô vendo você, tá tudo lagado. Ai, morri. Nossa, caí. Meu Deus. Ô, gente, você sabia que esse Cartoon Cat não morre com barra aqui, arroba é? Ó, barra aqui, arroba é. Então, olha, ele tá subindo na torre, cara. Que estranho. Bizarro demais. Ai, ele tá subindo ainda? Lagou o Minecraft. Lagou o mapa. Lagou o mapa, gente. Ai, travou tudo. O que aconteceu? Meu Deus. Deu o barraco, arroba aí, travou. Todos morreram ou estão lá embaixo ainda? Estão lá embaixo ainda, velho. Lá embaixo pra mim ainda. Vai aqui, o arroba aí. Vou dar barra aqui, ó, arroba aí aqui pra ver se resolve essa situação, gente. Eu caí lá embaixo. Velho, eles ficam olhando pra cima, Johnny, é muito estranho. É, porque eles estão acompanhando a gente, né, meu filho? Gente, eles não morrem, né? Isso aqui dá, gente. O que mais me assusta é que eles não morrem com arroba aqui, arroba aí. Barra aqui, arroba aí. Arroba aqui, arroba aí. Ah, morreram meu sim. Meu Deus, velho. Morreram? Morreu. Não tem ninguém aqui embaixo. Né? Ai, tem um aqui. Que arroba eles aí. Tem um aqui, ó. Nossa. Não, tem um vivo ainda? Tem dois lá embaixo ainda, gente. Já é mesmo? Você falar que pra mim tá tudo lá embaixo ainda. Tá tudo lá embaixo ainda? Tá tudo lá embaixo. É, pra mim tem um monte aqui. Nossa, galera, impossível. Tem um dançando. Olha lá, morreu, ó.
Ah, não morre todos de uma vez. Agora morreu todos. Ah, eu caí lá embaixo. Agora morreu todos, gente. Agora morreu. Tenho certeza. Vi tudo morrendo ali. Meu Deus, gente. Esse aqui... Olha lá. Eles morrem e nascem. Eles estão renascendo, rapaziada. Eles estão voltando. Eles não vão morrer. Eles são imortais. Mano, esse realmente meu é o pior Cartoon Cat de todos, véi. Ai, olha aqui. Do nada apareceu um monte. Gente... Esses são os novos Cartoon Cats mutantes, velho. Meu Deus do céu. Não tem como vencer disso, galera. Eu realmente desisto, velho. Eu desisto, gente. Olha aqui. Tem como ganhar disso aqui mesmo, não. Não tem. Eu tô no meio de vários aqui, ó. O olho dele tá diferente também. Tá mais macabro, credo. Olha isso, meu Deus. Oxe, Johnny, ele tacou a mão aqui em cima. O estúmulo tá subindo aqui. Impossível ganhar disso aqui. Impossível, gente. Impossível. Meu Deus do céu.